presidente do Sistema FamaSul, Marcelo Bertoni, participou da passagem de chefia do Estado-Maior do Comando Militar do Oeste, a convite do comandante, general de Exército, Anísio Davi de Oliveira Júnior. A passagem de chefia foi do general de brigada Jairo Rocha Júnior para o general de brigada Márcio Luiz do Nascimento Abreu Pereira. Em Dourados, houve encontro técnico de avicultura do Senar MS durante a Feira de Negócios Agroexperts, a FAEX. O técnico de campo da TAG Aves e Suínos, Stefan Alencar, palestrou sobre a importância da gestão estratégica na avicultura. Participaram do evento o presidente do Sindicato Rural de Dourados, Ângelo Ximenes, o presidente do Sindicato Rural de Glória de Dourados, Marcos Acácio, a presidente da Avimaçu, Kelma Torezan Carrenho, e a coordenadora da TAG Aves e Suínos, Janaína Geller. No 5º Fórum PENEFA, especialistas debateram conquistas, desafios e compromissos para o Mato Grosso do Sul livre de febre aftosa sem vacinação a partir de 2023. O encontro foi realizado no auditório da Casa Rural com transmissão ao vivo no YouTube do Sistema FamaSul. Além de Marcelo Bertoni, participaram o diretor tesoureiro da Federação, Frederico Stella, o secretário da Semagro, Jaime Verruc, o diretor-presidente da Iagro, Daniel Ingold, e Geraldo Marcos de Moraes, diretor do Departamento de Sanidade Animal do MAPA. E o futuro do agro é a pauta neste penúltimo mês do ano. A Casa Rural recebeu mais uma edição do MS Agro, a maior agenda econômica do Sistema FamaSul, que visa debater cenários e tendências agrícolas e pecuárias. O presidente do Sistema FamaSul, Marcelo Bertoni, reforçou a importância deste encontro. O evento contou com as palestras de Iberville Neto, médico veterinário e diretor da HN Agro, sobre cenários e tendências para as proteínas animais, e de Alexandre Mendonça de Barros, doutor em economia e sócio-consultor da MB Agro, sobre cenários e tendências para as commodities agrícolas. Houve também roda de conversa mediada pelo jornalista e especialista em agronegócio, Edivaldo Nascimento. Participaram do evento Frederico Stella, o superintendente do Senar Lucas Galvão, e Celso Regis, presidente do Sistema OCB, além de presidentes rurais de Mato Grosso do Sul. Realizado pelo Senar MS por meio do programa CNA Jovem, com apoio do Sistema FamaSul e parceria da Comissão FamaSul Jovem e do Movimento Nacional de Produtores, MNP, o Encontro Jovens da Agropecuária chegou na sua 14ª edição. Este ano, o tema debatido foi a comunicação no agronegócio, o impacto da agrocomunicação, com a apresentação do especialista em comportamento, neuromarketing e disrupção digital, Paulo Crepaldi, consultor da CNA, Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil. O debate também teve a participação de Kenneth Correia, administrador e diretor de estratégia da 8020 Marketing. Uma data para encontrar colegas, compartilhar conhecimento e os próximos passos do Sistema FamaSul a partir de 2023. O encontro de mobilizadores foi realizado com mais de 60 colaboradores responsáveis pela intermediação entre os serviços do Senar MS e o produtor rural de cada município. Na ocasião, estes profissionais conheceram os novos serviços do Sistema FamaSul e as expectativas para o próximo ano. Participaram do evento Marcelo Bertoni, o presidente do Sistema FamaSul, Lucas Galvão, o superintendente do Senar MS, Mariana Urte, diretora técnica do Senar MS, e Clodoaldo Martins, diretor administrativo. Profissionais da imprensa de todo o país foram reconhecidos com o Prêmio Sistema FamaSul de Jornalismo 2022. O concurso contou com 6 categorias: texto, vídeo, áudio, fotojornalismo, universitário e nacional. Os vencedores foram divulgados em um evento realizado na Casa Rural. Logo após a cerimônia, puderam aproveitar uma recepção animada por bandas regionais. E para finalizar essa intensa semana, uma edição histórica do Saúde do Homem e da Mulher Rural. A 100ª edição da iniciativa foi realizada em Japorã, com atendimentos médicos gratuitos a centenas de pessoas que vivem e trabalham no campo. Foram realizados consultas e exames para a prevenção contra o câncer, palestras sobre saúde do homem e da mulher e sobre cuidados bucais.